que foi, Ana? Eu tava pegando no sono, eu vi uma coisa passando ali na sacada. Não entra aqui, é sério. Não era um gato? Não era. Era uma coisa alta, tipo uma pessoa. Ai. Não entra. Não entra, gente. Não entra. Mano, não sei. Não parecia ser uma pessoa. Não entra, por favor, mano. Foi na sacada? É. Vô. Podia ter sido gato, mas não foi. Não, tá fechado ali. Não é gato, era alto assim, tava tudo preto, passou muito rápido. E tá meio claro ali, então deu pra me enxergar muito bem. Não entra, mano, de verdade. Calma, não precisa chorar. O problema é que aqui não tem nada. Tipo, ali é só o telhado. E o telhado é baixo, não faz sentido. Pega a pipoca aí pra não entrar aqui. O quê? O que foi? Não foi. Tava ali no canto. Tava ali no cantinho ali, ó. Qual canto? Na direita. Tá ali, ó. Você viu alguma coisa, mano? Eu vou lá ver, tá? Não vai, mano. Não vai, véi. Não vai. Vai. Não vai. Gente, ele tá passando ali de novo, véi. Fica aqui. Deixa ele ver. Eu tô com muito medo. Não sei, amor. Vamos ver o que é aqui. Nada aqui, gente. Tem sim, mano. Eu juro, eu não vou conseguir dormir com isso, não. Vamos deitar lá em cima. Não, a gente deita no povo lá em cima. Melhor do que você ficar sozinho aqui. Ele vai aparecer lá também. Não, mas aí eu fico com você, ó. Vem cá, bola. Não tem nada aqui, velho. Só tem os equipamentos aqui, ó. Não, fica aí. Não vem, não. Fica aí, melhor. Não tem nada, velho. Só tem os equipamentos aqui. Quer tripé, essas coisas, velho? O que a gente faz? Não, com as coisas que você não enxerga. Tipo eu, que só eu vi a menina, mas... Sim, agora o bagulho é ficar nesse quarto aqui, tá ligado? Não, mas... Ana, você quer dormir lá em cima? A gente fica lá com você. A gente fica lá em cima, a gente deita no puff lá em cima. Cara, porque, mano, juro, não tem nada ali, Lana. Não tem nada, velho. Não tem nada, tá ligado, velho? Você viu no canto direito ali? Oi. Cara, não tem nada ali, velho. Talvez você. A gente pega as cobertas e a gente deita lá em cima, é melhor. Tá bom. Senão aqui ela fica sozinha pior pra ela. Mas eu também não vi nada. Tô falando que não exista. Só não vi. Pega o lençol dela aqui, as coisas dela. Não, tem coberta lá em cima. Tem? Tem. Oi, gente. É o dia seguinte, tá? Basicamente, não sei se por acaso vocês sabem, a Ana, ela veio gravar alguns vídeos aqui pra... Na verdade, comigo, pra rede social vizinha. E acabou com que ontem à noite ela teve uma experiência bem...
bem ruim pra ela. Eu ainda não falei com ela sobre isso, tá? Então por isso que eu vim aqui em cima pra conversar com vocês, pra explicar o que ela tá fazendo aqui. E basicamente é uma coisa bem esquisita, porque já não é a primeira vez que alguém vê coisa dentro daquele quarto, tá ligado? Eu mesmo já vi coisa dentro daquele quarto, mas ontem definitivamente eu não vi nada, tá ligado? Então vamos conversar com ela sobre o que aconteceu ontem, vamos lá. É, amanheceu não, né? Já tá anoitecendo, tô no quarto da Carol aqui. E... Olá, eu não vi nada ontem. Eu também não. Mas eu não julgo, que eu vejo coisas que você não vê também. Eu não fico reclamando. Então, vou conversar com ela ali. A gente já almoçou, né? Já não trocou ideia sobre isso, não, né? Mas a gente conversou sobre outras coisas, né? Tipo, não só sobre isso. Mudando de assunto total. Eu vou lá falar com ela. Qual coisa me chama? Bom dia, Flor do Dia. Bom dia. Tudo bem? Mais ou menos. Vocês vão conversar, né, fia? Na verdade, a gente já... Eu avisei o pessoal que a gente já trocou ideia, já almoçou e tal. Só que eu não conversei com você sobre ontem o que você viu, né? Mano, eu não consegui dormir no quarto. Eu fiquei com muito medo e eu tô com medo até agora, pra ser sincera. Eu não sei explicar direito o que eu vi, mas era como se fosse um vulto, uma sombra. Aham. Era, assim, não vou falar que era ladrão ou uma pessoa, porque era vulto mesmo. Onde você dormiu? Nem vi, você ficou lá em cima? Porque daí eu dormi lá em cima, não dormi no quarto não, sem condições de ficar no quarto, mano. E hoje? Hoje eu vou dormir lá em cima também, não vou ficar no quarto não. Tá uma energia ruim lá no quarto, tem alguma coisa ali, eu não vou ficar lá. Isso, tipo, mas você tá indo lá, né? Tô, eu vou lá pra pegar minhas coisas, mas eu já sinto energia ruim. Não dá pra ficar muito tempo lá, não dá, mano. Fiquei muito assustada de verdade, não sei o que é isso. Ó, a Ana tá procurando na internet aí alguma referência do que ela viu ontem à noite. Porque como eu falei pra vocês, não é a primeira vez que alguém vê coisa naquele quarto. A Carol já viu, eu também já vi. Sério? Vocês já viram? Já. O bagulho... O meu foi alto, as mãos dele, tipo, eram normais, mas o braço dele era mais alongado, sabe? Tipo, não era um Slender, mas ele era um bagulho mais pessoa mesmo, tá ligado? Sim. Ele só era muito alto, tipo, 2 metros e pouco, tá ligado? É, tipo... Foi o que eu vi, mano. Era muito alto, todo preto, tipo assim, não dava pra ver rosto. Mas era um vulto preto. Você achou alguma referência aí ou não? Tô tentando achar ainda. Ó, pessoal, a Ana achou uma das referências. Era muito parecido com isso. Ele era bem alto, assim. Era uma coisa muito alta. Eu não conseguia ver rosto, mas eu sabia que tipo assim, era uma forma humana, mas eu sabia que não era humano. Ele tinha olho ou não? Olho tinha, todo... nesse estilo aqui. Um olho brilhante. Nossa, é muito parecido, velho. Foi muito, muito assustador. Tem alguma religião, tipo, alguma coisa assim? Não sei, tipo, você acredita em Deus? Religião, não. Eu nasci em berço evangélico por conta da minha família, então eu frequentava bastante a igreja. Mas hoje em dia eu não tenho religião, mas acredito em Deus, sabe? E nessas horas, quando aparecem uns negócios assim, a única coisa que eu falo é repreendo, mano. Falo, tá repreendido em nome de Jesus. Porque, tipo, faz muito sentido, tá ligado? Tipo, talvez você seja sensitivo ou médio e nem sabe, no... Eu acredito que eu seja médium, porque eu vejo tanta coisa bizarra, mano, tem O tempo todo. Ah, não é a primeira vez não que você vê? Não é, mano. Pra você ter noção, eu sinto até cheiro. Se tem um lugar ruim com energia ruim, eu sinto cheiro ruim. Se tem um lugar com uma energia boa, eu sinto cheiro de flor, assim. Eu acredito que eu seja médium, porque é direto que acontece essas coisas comigo.